Marginal invadindo o QTH do roubo positivo, tá pela Alameda Tietê. QTH, Marginal Pinheiro. É lá em cima, lá. Atrás do cruzamento vermelho. Uhum. Bora. Virou à direita na Pinheiros. Segue sentido aeroporto. Ué. Você tá por cima do viaduto? QTH. Tá, tá lá em cima, ó. Pega a esquerda aqui, ó. No Vanilla ali, vai descendo Vanilla. Vai caindo no Vanilla. Aí, ó. Ai! Na praça. Quase que você mata ele. Ô, Bilão, hoje aconteceu isso, os caras reclamaram. Os caras estavam fazendo graça comigo com a CG, aí eu desliguei a sirene e fiquei quietinho, né? Aí eu vinha milhão na outra curva, ele veio de frente. Quase matei esse caveado. Ele reclamou e falou... Ah, será? Vai. Ô, Bilão, aí ele falou assim, não, aí é maldade, você me atropelou na maldade. Eu falei, não, ué, você não tá jogando os becos fazendo graça? Pegou direitona lá, ó. Tá roletando, vai fazer um quadrado na coisa. Direita, direita de novo aí, ó, direita. Caralho, pra mim ele foi reto. Não, não, não. Aí, ó. Forma. Vai cair Brigadeiro Galvão. Mano, eu juro por Deus, ele foi... Brigadeiro Galvão, virou esquerda, vai cair a Avenida do Estado. Eu juro por Deus, ele foi reto. Lateral da Arcades. Esquerda novamente, tá pela Avenida do Estado, passando embaixo da 9 de Julho. Aí, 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 ó, boa, boa. Miau. Você segura unidade, virou a esquerda, esse do praça, na construção. Essas viaturas falta torque. O quadrado vai cair na garagem da praça. Essa viatura é o cabrum, velho. Aí, ó, tá voltando, voltando, voltando. Aí, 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 boa, boa. Da avenida principal. Vai cair, vagabundo! Pra direita, Muniz. É que eu vou colocar no alto aqui, tá no baixo. Só passa a viatura pequena. Positivo, copão. Pegou a direita, sentido antigo DP. Positivo, tá no visual, tá no visual. Tá aluguel de barco, sentido federal. Tá roletando atrás da Delta Papa, antigo Delta Papa. Tá indo sentido motorista de ônibus. Retornando na frente é o antigo Delta Papa. Tá na Barra Funda, sentido Praça da Sé. Praça da Sé. Vai caindo pra Caimbu. Praça da Sé, principal. Praça da Sé, sentido vermelho. Pela 23 de maio, vai, possivelmente vai adentrar vermelho. QTA, continua. Tá pela 23 de maio, sentido China. Ele, tá passando? Tá passando. Ah, sim. Passando pelo Monumento Chinês, quebrou a esquerda, roletando, por cima de Pinheiros. Tá na Brigadeiro Faria Lima. Loja de roupa do China, passando por cima do Cave. Faz sentido lixão. Tá pela Roberto Marinho, sentido lixão. Que moto é essa aí, mano? Ah, uma XJ. Vai cair ao lado da arena. Vai cair na Avenida dos Estados, ao lado do lixeiro, pela arena. Ah, a XJ, quando ele não mexeu, ela tá muito... Sim. Principal do lixeiro, pelo Santa Amaro. Tá indo sentido Antiga Benes, QTA, construção baixa. Uxi! Ah. Ixi! Só vai, Milão! Nossa, esses carros é muito cuzão. Tô no Praça da Sé. Olha lá, olha lá. Pega ele, Bilão. Pega ele, Bilão. Quadrado na praça. Eu tô achando. Ei, vai, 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 vai. Essa viatura aqui vai lá na parede e volta. Ih, olha os caras jogando na frente, ó. Tá bom ser com unidade, tá sentindo. Bom ser com unidade, eu achei que era o carro. Ali, hein? Quebrou. Você? Não, não, foi batida. Entrou vermelho. Ó, quebra direito, quebra direito, quebra direito, quebra direito. Entrou vermelho. Boa, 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 boa. Boa, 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 boa. Tá lá, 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 lá na esquerda, ó. Do Museu das Belas Artes. Não, Bilão! Tá maluco! Mantém 9 de Julho sentido um monumento. Ô, oh, nossa, tinha um Bilão hoje mesmo crinando, viu? Na outra viatura. E toda hora ele me dava na traseira. Sei lá, um outro polícia aí, num P1, numa Spin. Toda hora ele me dava na traseira, Bilão. Nossa, eu vou sair daqui, cara. Ô, oh, eu... Viatura aí? Tava aqui com essa daqui e tinha uma outra espinha atrás de mim, igual um maluco. Ele vai tomar um cerco mesmo, cara. Vai, vai. Pega ele. Tá roletando rua. Vixe, caiu. Claro que caiu. Direita, tá passando em frente ao concessionário de luxo. Roletando a avenida. É agora, hein? Agora, é agora. Tá na lateral do fórum. Esquerda, vindo mansão. Enquanto, cara. Achei que ele ia pular dentro do esgoto. Não tem esgoto, não, dentro do metrô? Pelo metrô, o carrão aí, Bilão. Metrô.
Será que tira o joalheria? Oh, essa, olha, essa, olha, olha, a merda, olha a merda, é. Falou, Milão! Vamos ver quem corre mais. Vixe. Não. Bração do caralho! Desmaio. Vira a esquerda, pega o bração. Que dá a esquerda novamente. Ô, viatura não faz curva, não. Não é por nada, não, mas tá melhor que as viaturas. Ué, claro que tá, pô. Isso, mesmo, oi. Você lembra daquela traio do tático lá? Nossa, tia, era bicho. Vai se matar. Tá pela consolação. Morreu, cadê? Vai cair agora, ó. Vai cair, ó. Entra no banco central. Ó. O peão tá bom da viatura aí, ó. Lê, será? Não sei. Olha o outro parando no meio da rua ali, ó. Tá pela Rocha TV. Ai! Tá roletando esquerda, vai cair 13 de maio. Ó, o roubo. Que ideia, virou a direita. Na rua da constelação. Um monte de pinote na cidade, os caras da GTA, velho. É isso. Eu guardo o pinote, viu? Eu dei GTA porque só tava nossa unidade na rua, então tava impossível. Virou a direita da nova de Júlio. Adentrou a grade da praça. Boa. Aí. Vai reto. Boa. Direita de... Aí, boa. Nossa, bom. A viatura deu um cavalinho de... Visual. Tá pela Praça da Sé. Subindo no sentido do antigo hospital. Quebrou esquerda novamente, roletando garagem. Embaixo do elevado, sentido vermelho. Mano, o Deleon botou a motinho capeta, velho. Que tá, isso? É um bicho. Tá sentido China. Tá passando pelo museu. Tá pela 9 de julho, pelo museu. Cai em monumento chinês. Quebrou a direita, estacionamento colorido. Ele vai cair. Tá pela Brigadeiro Faria Lima, subindo no sentido cemitério, no colorido, pelo Butantã. Adentrou o Butantã, principal. Tá pela 25 de março. Descendo no sentido Pinheiros. Barra Lagado. Quebrou a esquerda, antiga DP. Tá sentido museu novamente. Pela 9 de julho. Ambulância! Passando em frente ao museu. Pela 9 de julho, vai cair em frente ao vermelho. Não, carro! Aff, velho. Caralho, velho. Positivo visual mesmo, segue roletando. Não, esses carros é foda, viu, mano? Não. Ele só joga em cima da polícia, não joga em cima do vagabundo. Adentrou a Santa Cecília, sentido Shopping Guatemi. Última forma, o mesmo subiu a Avenida Pembu. Última forma, Atlântica, ao lado do Guatemi. Mesmo segue Atlântica, sentido antigo, batalhão de rota. Passando nesse momento, antigo batalhão de rota, pela igreja, vai passar o metrô, Avenida Atlântica. Cuidado com esse caminhão aí. Segue lá, pô. A viatura tá feia atrás, viu? Tá. Ai, velho. Você zoou demais. Mesmo adentrou Guarapiranga, sentido Pier. Ah, não vai se tacar dentro da área, não, né? Não, pelo amor de Deus. Atrapalha demais, né? Não atrapalha. Mas não atrapalha só nós, né? Porque os caras não. Se matou. Achei que ele ia virar. Esse cara tá sortudo demais. Tá. Mesmo adentrou Orlas da Praia. Oi. Vai nele, fica nele, Bilão. Tira o tatuagem. Sai, mulher! Sai do meio, acabou o freio! Mesmo ainda segue pela hora da... Ave Maria. Academia. Segue. Retornou pra parte... Olha! Aí, ó. Ó. Ótimo circo. Mesmo segue por debaixo da Guarapiranga. Sentido pier. Passando por debaixo, próximo ao pier, ainda pela... Tá dando trabalho. Passando nesse outro momento por debaixo do pier, passando pelo antigo... Agora é cai, Bilão. Da GCM. Agora é cai, ó. É agora. Eu achei que ele tá indo pra favela, viu? Ou não? Tá, não. Tá perdido. Última forma, mesmo segue retornando. Ó, o cerco. Piranga, última forma, subiu. Ó, rouba a residência aí, ó. Tão roubando lá na
no residencial. Foi lá que nós pegamos os três caras. Esse pai é os mesmos caras roubando lá. Guarapiranga, última forma. Ela entrou com título de cinema. Ela só entrou. Ela entrou, o brigadeiro para ir ali. Por que ele não tá distraindo nós pros caras roubar, não? Ela entrou. Última forma. Mano, tá tendo chamada de Avenida Brasil. Tá pra caramba. Nossa. Vindo Avenida Brasil, sentido. Tá perdido. 253, já fez uns 30 chamadas de vez. Roletando tênis clube. Vem aqui. Pela Rio Branco. Segue Rio Branco. Última forma mesmo, ela entrou na Avenida Atlântica, passando nesse momento pelo metrô. Rapaz, cai. Cara, aí na moral. Cai, cara, cai que tá tendo muita coisa. Esse pinote é de quem? A galeria. É. Segue uma letra da antiga prefeitura e batalhão de rodas. Dá o dado de trás. Tá. Nossa, agora ele morreu. Não, não, não! Não, vai, não capotou, vai, não capotou. Caraca, Milão! O DJ tá... Ai! Entrou pela Paulista. Pode... Vai, Milão, vai. Um indivíduo de vermelho. É o Ale, velho, o Ale todo lagado, velho. Pela Paulista. Será que era ele que tava na spin me dando ratão também? Não, aí ele entrou agora. Com mano, vai passar em frente ao 32, nesse exato momento. Mas tá acelerando, pô. Mesmo sem note. Sentido a favela da barragem, pela avenida já. Nossa, é o carro, ó. Mesmo sem. Só vai. Passando esse ato momento em frente à favela da barragem. Segue. Nossa! Pela Lagoa dos Patos, pô. Ué, velho. Acelera, Bilão. Passou no 108. Tá porra, moleque. Tá indo no sentido petróleo, copa. Tá pelo hospital desativado. Tá pela Jacu Pêssego. Quebrou a direita. Caiu em Higienópolis. Vai sentido Brooklyn. Tá pelo hospital desativado. Aí cai. Continua no visual. Vai cair no Brooklyn. No Hospital São Luís. Passando pelo Hospital São Luís. Pela Higienópolis. Não, tô ligado. Quebrou a direita. Sentido Vanilla. Tá pela Santa Amaro. Vai sentido Praça da Sé. Nossa! Subiu o Ayrton Senna, Copom. Nasceu de novo, cara. Tá indo sentido do aeroporto, pela Ayrton Senna. QTA desceu novamente, posto do lixeiro. Tá roletando posto do lixeiro. QTA esquerda, antiga Benes. Sentido mecânica. Rapaz, esse cara nasceu de novo. Esse cara tá tocando. Tá pela Avenida do Estado. Quebrou a esquerda na 23 de maio, sentido vermelho. Adentrar vermelho. Tá pelo vermelho, vai cair na parte superior, sentido Pacaembu. Adentrou o túnel, vai cair embaixo. Como é que é isso? Que... Elevado de angular. É elevado de angular? É isso. Tá pelo estacionamento do elevado. Eu esqueci, cara. Vai cair na Avenida do Estado, QTA, adentrou Marginal. Tá pela Marginal, sentido Rota. Quebrou a direita do elevado, vai cair em cima do vermelho, Copom. Tá pela Marginal Pinheiros, em cima do vermelho. Desceu. Possivelmente vai cair no posto do lixeiro. Tá pela Marginal ainda. Subiu sentido posto do lixeiro. Subiu Marginal novamente. Tá pela Marginal Pinheiro, sentido ponte. Sentido ponte de ferro. Ponte verde, sei lá. QTA quebrou a direita. Continua reto, sentido ponte. Tá em alta velocidade pela Marginal, sentido Ponte Verde. Adentrou a Ponte Verde, Copom. Pela mão certa. Retorna. Retornando, Dina, retornando. Aí depois morre e acha ruim, ó. Viu? Uhum. Retornando. Ele ia morrer. Aham. Aí ia falar que é ratão. Que isso? Caiu. Já era. Tem nem como correr. Nossa senhora, se ele correr, pelo amor de Deus, velho. Cadê ele? Já correu nessa velocidade ele correr? Olha lá, ele lá no mato. É louco.
Mas cadê ele? Tá correndo lá, sentido o aeroporto lá, rampa. Ah, não, não, peraí. Ah, vilão. Ah, eu não vou correr atrás dele, não. Vou não. Cataram lá, mano. Vambora, vambora, vamos pra outra Tusker Hill, vambora, vambora. Vamos abastecer pra outra Tusker Hill. Ah, ó, bilão, pô.